Maravilha, voltamos aqui, eles já estão aqui posicionados. Vai ter alguém remoto? Parece que vai ter alguém remoto, né? Para dar a dica do especialista. Gabriel, quem vai tocar hoje? Eu deixo vocês à vontade, vocês fiquem à vontade. Eu tô aqui do lado, a dica do especialista é com vocês. Opa, bom dia, obrigado aí. Primeiro, meu nome é Gabriel, né? Eu cuido da parte de semente, a parte mais comercial, um pouco diferente dos outros dias, que foi uma parte mais técnica, uma parte mais específica. A gente quer trazer um pouco de novidade, mas com uma visão um pouco mais comercial, uma pegada um pouco mais diferente, né? No primeiro dia, plantas daninhas, perfil de solo, né? A gente vende uma construção, manejo de doença, e agora são duas novidades grandes que, desde o Bela Mais, a gente começou com a parceria com a Faccioli, no Bela Safra agora com o pessoal da Raix. São novidades na parte de semente, né, que são necessidades do produtor do dia a dia e que a gente tem que deixar uns pontos mais claros para poder discutir cada dia mais. Então, hoje comigo, né, a gente trouxe o Edgar, representante da Raix, que está aqui presencialmente, deixando o estúdio com um pouco mais de cabelo, né, porque eu e o Rodrigo, dois careca, né, aí precisamos de alguém com cabelo, escolhemos o Edgar. E o Rodrigo, né, que está via link, agora esse novo formato, a gente pode se comunicar do jeito que quiser. Careca, tinha que ter posto o Edgar de cabelo no meio, viu? Da próxima a gente, para fazer esse balanço aí, beleza? Então, primeiro, viu, seja bem-vindo, Edgar. É um prazer ter a Raix aqui, ter um prazer com você aqui com a gente. Queria que você contasse um pouco sobre a Raix, o porquê que você está com a gente está com vocês, né, se apresentasse e falasse um pouquinho mais, beleza? Bom dia, pessoal. Bom, como o Gabriel já me apresentou, me chamo de Edgar Chebeski, sou representante da Raix para a região dos Campos Gerais. Aqui no fundo do estúdio está nosso colega Andrei, também representante da Raix aqui para o norte do Paraná, fica sediado em Campo Mourão. Até quero mandar um abraço para todo o pessoal lá do... Só um pouquinho, deixa eu interromper aqui. Ó, programa ao vivo, nós temos algumas falhas técnicas. Pronto, microfone novo. Vamos lá, beleza. Dá bom dia de novo. Começa de novo? Tudo de novo, ninguém viu nada. Vamos lá, então. Então, Edgar Chebeski, sou representante da Raix lá para os Campos Gerais. Aqui no fundo, no estúdio, está o nosso colega Andrei, também representante da Raix aqui para o norte do Paraná. Né? Ele fica sediado em Campo Mourão. Tá? E eu quero agradecer de antemão já a Bela Agrícola por nos convidar para estar presente aqui nesse evento importantíssimo, né? Com uma cobertura gigante em todo o sul do Brasil. Tá? A Raix, pessoal, é uma empresa que fica sediada hoje em São Miguel do Oeste, Santa Catarina. Ela tem mais ou menos aí 9 anos de vida, sendo que comercialmente, né, que a gente foi para o campo, a gente está indo para o 5º plantio dos produtos da Raix. Então, uma empresa bem recente no mercado. 2016, quando começou, os 3 agrônomos lá que compõem a diretoria da empresa hoje, até mandar um abraço para eles, né, o Dala, o Ivo e o Johnny, a empresa conseguiu vender 200 hectares de Raix, né? E hoje, 2020, a gente está indo para uma cobertura de 300 mil hectares. Então, assim, um crescimento exponencial realmente da Raix. E isso explica também e mostra, né, da importância que está vindo o uso de mix no Brasil, crescendo muito, né, resgatando o verdadeiro plantio direto. Opa, é interessante, né, que... por ser tão nova, né, um crescimento tão grande, e os produtores, é engraçado que eles começam a perguntar sobre o produto, a gente vai para atender a necessidade. Então, a pergunta tem sido muito grande, e eles são muito curiosos com isso, né? Então, com o tempo, a gente vai conhecendo mais, essa mistura de planta é uma coisa que a gente, não, às vezes, no visual não agrada tanto, né? Mas com os resultados de colheita, tudo, o produtor vai vendo que tem um baita benefício. Rodrigo, você se apresenta, a Faccioli, já bem conhecida, é uma parceirona nossa também, além da gente ser cliente, eles são cliente nosso, né? Espero que tenha visto as ofertas, viu, Rodrigo? Se vocês não viram, aí o negócio já vai ficar ruim para vocês. Se apresenta, fica à vontade. Aí. Bom dia a todos, meu nome é Rodrigo Medina. Faço parte aí do departamento técnico das sementes Faccioli, tá, moçada? Queria te falar uma coisa, viu, Gabriel? Eu, de longe aqui, eu fiquei favorecido com essa questão da careca aí.
parece que eu sou mais cabeludo, mas quem vê de perto vai assustar. A Fachole, moçada, é uma empresa e líder no segmento de sementes forrageiras de clima tropical, né? Ela nasceu há 49 anos atrás aí. É uma empresa que trabalha muito forte na questão de produção própria, né? 70% de todo o material que a gente coloca no mercado é oriundo de produção própria. Contamos com os campos de produção no estado de São Paulo, Mato Grosso do Sul e Goiás. Hoje, a matriz da empresa fica sediada no município de Santo Anastácio, muito próximo aí a Londrina, né? Isso favorece muito a logística. Contamos hoje na empresa com 5 centros de distribuição em todo o território nacional. Somos uma equipe de mais de 200 representantes no mercado nacional e também trabalhamos aí com uma exportação para mais de 17 países. Um dos pontos fortes da Fachole no segmento de forrageira de clima tropical é o portfólio. A gente tem hoje mais de 20 espécies, né, no mercado de forrageira de clima tropical e várias linhas de produto. Então, desde aquela situação de uma situação mais tecnificada, que exige um produto de um nível de pureza, de um nível de plantabilidade maior, até uma situação mais convencional de pecuária, né? Então, a gente conta com todas essas linhas aí. Possuímos grandes parcerias aí quando a questão é pesquisa, temos uma parceria muito forte com algumas instituições, contamos com um centro de pesquisa próprio no município de Caiuá, onde a gente faz toda a validação aí dos sistemas integrados de produção. E depois de testado, validado, a gente solta isso a campo, né, para os nossos clientes e para as áreas próprias também do grupo. Ah, show de bola. O Rodrigo, já aproveitando, né, como eu disse, é uma pegada um pouco mais comercial, 70% da produção é própria, tudo. A gente trabalha aqui hoje ofertando uma antecipação de negócio para o cliente, né? Eu queria que você falasse um pouco do mercado, né, de braquiária, tudo, de gramíneas em geral. Qual a dificuldade que vocês estão vendo em precificar esses produtos? Como que a Fachole está vendo essa questão do preço do produto para poder ofertar? E se vale a pena o cara tomar uma decisão hoje aqui com a gente, se não vale? O que que vocês prepararam para a gente aí? Na verdade, né, Gabriel, quando a gente pega a situação aí, isso daí é impulsionado principalmente pela oferta e a demanda, né? Hoje, se a gente pensar em forrageira, a gente está falando de três mercados, né? A gente tem um mercado de pecuária, a gente tem um mercado de sistemas integrados de produção e as áreas aí com foco só em cobertura. Esse mercado vem crescendo muito nos últimos anos. Para você ter uma ideia, nos últimos 6 anos, a gente saiu de um sistema integrado por volta de 5 milhões de hectares e hoje a gente está falando de algo próximo a 15 milhões de hectares. Todos esses mercados são mercados que demandam muito aí, né, por demanda de forrageira, principalmente da rusiense, que entra muito dentro da questão com foco em integração. Em paralelo a isso, né, os mercados aquecidos da soja, do milho, vem pressionando muito a questão de arrendamentos para esses produtores de semente forrageira. E automaticamente, nesses últimos 2 anos, houve uma diminuição da área plantada. E isso faz com que automaticamente a gente vê o impulsionamento do custo desse produto. Mas eu acho que o mais importante de tudo, viu, Gabriel, é focar nos benefícios que esses produtos trazem para nós, né? E o mais importante é ver que a moeda de troca do produtor está muito valorizada, né? Isso faz com que o custo desse produto e todo o benefício que ele traz dentro do sistema seja algo que impacte aí, que traz grandes benefícios ao produtor. Ah, show de bola. O mercado, ele sempre oferta e demanda que vai regulando, né? E a gente vê até o incremento do uso da tecnologia mesmo, né? Só no nosso setor, dos três mercados que você citou, né? Só no nosso setor já vem crescendo muito, até a Bela Agrícola já vem crescendo exponencialmente na venda de semente de braquiária. Digar, mas assim, a gente não pode só buscar um parceiro e comprar uma semente e falar, preço bacana, tal, não sei o quê, né?
vir ofertar para o nosso produtor, né? A gente precisa tanto de uma estrutura técnica, né, como uma estrutura de qualidade do produto. Como que a Raix vê assim, essa questão da qualidade? O que ela pensa? O que ela vê? Como que ela segrega? Como que ela separa para poder fazer os blends, poder ofertar essa uniformidade no produto e ter o sucesso depois na recompra, né? Então, como eu falei ali no início, a Raix tem 9 anos de vida, porém só indo para o 5º comercialmente, né? Então, daí a dificuldade de se criar um mix perfeito, né? Um arranjo de plantas perfeito. Então, são 7, 8 produtos aí. Está vindo um 9º, um lançamento aí para a próxima safra também. A Raix conta com 2 estações de pesquisa, tem, né, toda uma equipe só voltada para conseguir fazer esses arranjos da melhor forma possível, né? Que essas plantas consigam performar de maneira homogênea, né, e uniforme. A questão da qualidade de semente é realmente um dos grandes desafios da Raix em função do seu crescimento, né? Então, hoje a produção é toda verticalizada também, né? A Raix busca produtores parceiros, né, para estar produzindo essas sementes, né, todas certificadas, todas registradas no Ministério. Então, é prioridade da empresa a questão de qualidade, né, para chegar no produtor realmente um produto de excelente qualidade, em bag lacrado, bonitinho, não tem, né, problema com nada disso aí. Garantindo germinação, garantindo vigor, afinal de contas, para o sucesso do arranjo de plantas, do mix de plantas, né, as sementes têm que estarem ali numa excelente qualidade. É bom sempre lembrar, né, que quando a gente envolve mais de 1, 2, até 4 culturas, né, para fazer a cobertura do solo, essas sementes têm peso e tamanho diferente, né? E o sistema de implantação, normalmente, é o mesmo. Então, até esse equilíbrio, né, ele é estudado, né, Edgar? Esse equilíbrio do quanto de quilo que vai, do tamanho da semente, isso aí é avaliado também. Sim, né? É isso que demora, né? Esse processo leva em torno de 4 a 5 anos para se conseguir achar a relação dose e proporção correta dessas plantas, né? Você falou 4, a gente tem mix até com 5 espécies diferentes, né? Então, o segredo da coisa é esse. Por isso, a gente bate bastante também para o produtor, a equipe técnica, respeitar a questão de dose, né? Se você altera a dose recomendada, você está alterando essa proporção. Então, para o sucesso dos mix lá no campo, respeitar a dose recomendada lá que os técnicos todos têm passado para os senhores. Ah, show de bola. Pegando esse gancho da dificuldade de colocar a cultura, de instalar a cultura no campo, Rodrigo, eu queria que você falasse um pouco como que você vê o uso da braquiária no consórcio, né, os melhores benefícios, tudo, os meios de implantação, o que você tem visto de mais sucesso, menos sucesso, o que você, como recomendante hoje, né, uma dica aí pro produtor, para a gente... O cara que quer startar o negócio hoje, como que faria isso? Gabriel, esse é um assunto bastante relevante. A gente vê muitos produtores dando início à tecnologia, mas também vê alguns produtores não tendo sucesso e saindo. E essa falta de sucesso é por falta de conhecimento do produto que ele está adquirindo, qual que é o valor cultural desse produto, o que ele apresenta de pureza, o que ele apresenta de viabilidade. O peso de 1000 sementes, né? Isso vai impactar diretamente esses dois conceitos, valor cultural e peso de 1000 sementes, na recomendação de quilos por hectare. Então, a gente vê produtores trabalhando com produtos com PMS elevados em baixas doses de recomendação de sementes de quilo por hectare. Isso aí vai impactar diretamente no stand. Hoje, pensando em performance de planta, né, Gabriel, a gente vê algumas situações que tem mais sucesso. Quando a gente fala do consórcio, a gente tem um objetivo real, né, de trazer aquela planta com um stand favorável para que a gente tenha um bom volume de massa dentro da área. E alguns produtores desafiam demais a braquiária. Então, a gente pega algumas situações, né, de produtores jogando a semente ali em V4, em V5, né, no milho. E o que acontece? Em alguns momentos eu vou colher bons frutos daquela situação, isso vai de encontro diretamente com a condição climática da região, a textura de solo que eu tenho,
a Resteva da cultura anterior. Mas pensando em eu ter realmente uma boa condição de plantas por metro quadrado, as metodologias que a gente tem visto que tem dado mais certo é a semeadura na frente, né? E algo que faça com que haja uma movimentação da Resteva da cultura anterior, que no caso é a soja. E o mais importante disso é o start de eu realizar a subdosagem. Então, mediante alguns protocolos de campo que a gente vem fazendo, a gente faz contagem populacional, e quando a gente tem entre 4 a 5 plantas por metro quadrado de braquiária, com essas plantas, a partir do segundo perfil, a gente entra fazendo a utilização de subdose, né? Com atrazina, mais nipsulfuron ou mesotriona no caso. Isso faz com que a gente tenha sucesso no consórcio. E a questão de variedade também afeta diretamente nessa estratégia. Então, a gente tem hoje algumas variedades que a gente vê um start e uma velocidade inicial de germinação mais lento. Então, facilita aí o manejo dentro da cultura do milho, automaticamente não sequestrando produtividade do milho, entregando aí boas produtividades na cultura da soja, né? Fica bem claro o posicionamento, tanto do Edgar quanto do Rodrigo, que a questão do salvamento de semente, né? A gente vê, pô, eu converso com bastante produtor, fala, não, mas eu tenho lá uma aveia e eu vou misturar com a crotalária e já vai dar esse mix aí que você está falando aí. Pô, a gente está estudando, né? Nós demoramos tempo para performar no campo, e a mesma coisa, né? Às vezes o pessoal entra num debate da qualidade da braquiária, de todo o estudo, e, meu, tá se empregando uma tecnologia, é uma dificuldade, e às vezes é um fator de insucesso que o produtor tem, e é uma tecnologia que funciona e ele deixa de empregar na lavoura dele, né? Aí, eu queria aqui um pouco, Edgar, que você falasse, assim, da recomendação dos mix, o que você tem visto de mais eficiente, né, pensando na cultura do milho, do soja, pré, pós, o que você também planta, né, o que você tem visto que, pô, isso aqui, se o cara quer iniciar para se apaixonar logo de começo, faz isso, que você vai ver um benefício direto, rápido. O que você passa para a gente? Bom, a questão aí da produção, da cobertura, da produção de matéria seca por hectare é muito válida em qualquer intervalo que, né, que o produtor tem lá no campo, né? Os mix, né, eles entram nas janelas entre as culturas principais. Então, até um dos produtos, assim, que esse ano teve uma saída muito rápida e inclusive, até surpreendeu a todos nós da empresa, um produto chamado RX440, que é posicionado nessa janela outonal, né, antecedendo a cultura da cevada, do trigo, né, principalmente. Esse produto, para vocês terem ideia, acabou esgotando em 5 dias de venda. Então, pegou a gente assim de surpresa, né? Então, o produtor ele está enxergando, né, a importância de se cobrir o solo nesses momentos de intervalo, né? Então, esse é um produto, né? Esse é um produto que está entrando muito forte. Inclusive, nessa janela que a gente está trazendo mais um lançamento para o ano que vem, que vai se chamar RX410. Tá? Então, essa é uma janela importantíssima, a janela do pré-trigo, e é enorme essa janela, né? Tem regiões aí que o solo fica descoberto 3 meses, 4 meses, né? Com as variedades de soja e de milho cada vez mais precoces, né? E o trigo não podendo ser plantado tão cedo. Então, há necessidade de se cobrir o solo, sim, nessa janela. Tá? Então, esses são dois casos importantíssimos aí. Para o inverno, pensando em anteceder milho, vamos lá. A gente tem dois produtos mais recomendados, né? O RX210, uma composição de 5 espécies aí, entre gramíneas e crucíferas, né? De ciclo médio, então milho geralmente o pessoal planta final de agosto, comecinho de setembro já quer plantar, então tem que ser um material rápido, né? Relativamente rápido. Então o RX210 é posicionado para essas situações e é um material que a gente gostaria que o produtor tivesse a primeira experiência, Gabriel. RX210. É um material que aceita diferentes tipos de solo, diferentes condições de fertilidade, de qualidade, um material que acaba performando de qualquer maneira. Então, para anteceder milho, também feijão, Gabriel, esse produto vai muito bem para essas culturas plantadas mais no cedo.
Também para a soja, né? Justamente nas situações, de repente, de solo não tão corrigido, não tão fértil ainda, você está construindo o teu perfil, está construindo o teu solo, então a RX210 é posicionado para essa janela em função do grande volume de massa que ele produz e da sua agressividade de raízes. Tá? Pensando já num solo de maior fertilidade, maior qualidade, buscando realmente teto produtivo do milho, o máximo teto produtivo do milho, RX520, uma composição já de gramíneas, crucíferas e leguminosas aí com o intuito da fixação biológica de nitrogênio. Né? Então, preparando o ambiente realmente para o teu híbrido lá de milho que você vai escolher, conseguir alcançar a máxima produtividade. Né? Esse produto faz um papel fundamental aí na parte de estruturação de solo, descompactação, reciclagem de nutriente dele é impressionante e a fixação de nitrogênio. Então, o milho nesse ano, sim, vai produzir muito e produzir muita matéria seca. Né? Até pegando um gancho nessa questão de matéria seca, né, Gabriel, tem vários trabalhos aí, até o colega aí vai concordar, tem um trabalho do professor Juca até 2003 que fala que para a gente apenas manter a matéria orgânica no sistema, né, a gente deveria estar aportando algo em torno de 12, 13 toneladas de matéria seca ano, né, de palha. E a gente está longe disso se não usar uma cobertura, né, uma braquiária, um mix desse. Então fica muito distante, não consegue atingir esse número, ou seja, devagarinho a gente está degradando o nosso solo. Né? E a Raix veio justamente aí nessa janela, né? Veio nessa janela aí tentando auxiliar nisso e buscar de novo o verdadeiro plantio direto. Pensando em soja, Gabriel, produtos de ciclo mais longo, né? Então o produtor colheu soja e não vai fazer trigo, não vai fazer milho, ele só vai voltar com soja lá no outro ano. Aí sim nós temos dois produtos, o RX330 e o RX610, né? Composições com gramíneas, leguminosas e crucíferas, né, desenhado para essa janela mais longa, a gente consegue cobrir até 160 dias aí. É quase meio ano, né, protegendo o solo, reciclando nutrientes, descompactando, fazendo toda essa questão dos benefícios aí que nós já vamos falar na sequência. Então, RX610 em solos, de novo, não tão bons, está construindo, está começando, e RX330, um produto que não contém nabo na composição, não contém as crucíferas, sim, nos seus melhores talhões, é o nosso campeão de produção de massa seca, inclusive raízes, né? Num comparativo aí com a aveia, o RX330 consegue colocar um volume de raízes 10 vezes maior, né, do que a aveia. Então veja o tamanho da importância disso, né, do benefício que isso traz para o sistema ao longo do tempo. Né? Além desses produtos, a gente tem outros ainda, mas eu deixaria o foco em cima desses quatro produtos aí, e dos pré-trigos aí, que são importantíssimos. Vendeu o peixe, hein, Edgar? Pelo amor de Deus, véio. O homem deu uma palestra aqui de 5 minutos, Rodrigo. Agradecer, né? Agradecer. Obrigado, Edgar. Fica bem claro que a questão de cobertura do solo é um desafio, né? Tanto para a gente, técnicos, né, como para o produtor. E cabe escolher o produtor, o melhor parceiro para atravessar, né, esse rio. Eu sempre brinco, né, que a gente escolhe com quem nós vamos mandar, né? Aí, no meio do caminho, vamos se adaptando e vamos. Mas nós temos que ter uma crença muito grande de quem está do lado da gente, né? E a Bela Agrícola tem uma crença muito grande em vocês, da Raix, na Fatioli, viu, Rodrigo? Representado pelo Rodrigo. Mas não é porque a gente tem uma crença tão grande que a gente não briga num desconto para trazer oferta para os produtores, né? Então, é o momento de se aproveitar, né? De se antecipar a decisão. Toda vez que o produtor antecipa a decisão, a gente se programa melhor, tanto o nosso fornecedor quanto a gente, que é o papel da distribuição, e consegue sim pensar no atendimento, numa assistência, em elevar o patamar de produção do produtor. Então, Rodrigo, obrigado, tá? Nosso tempo, o papo é gostoso, dá para ficar o dia inteiro aqui, batendo papo, conversando. Obrigado por plugar aí com a gente, né? Vou ver onde você fez esse implante de cabelo, vou correr atrás, que você estava um pouquinho pior. Edgar, obrigado por ter se deslocado até aqui com a gente, para tirar as dúvidas. E para o produtor, eu procuro o consultor da Bela Agrícola, né? O consultor da Bela Agrícola, tendo alguma dúvida, o pessoal da Raix, da Fatioli, está todo mundo aqui à disposição para ajudar a gente e desmistificar, né, o que for
contrário, e levar sim uma melhor tecnologia, um melhor rendimento para o nosso produtor. Tá bom? Muito obrigado. Dúvida, encaminha no WhatsApp aí que a gente responde com o tempo. Valeu. Valeu, obrigado aí, valeu, pessoal. Obrigadão, um abraço. Até todos. Mais. Maravilha, voltamos aqui então com a dica do especialista e finalizando aqui a dica do especialista, né? A parte da tarde nós vamos ter mais dica do especialista. Quem vai estar conosco é o doutor Ademir Calegari, do IAPAR, e também o doutor Henrique De Biasi, do Embrapa, falando mais sobre o sistema produtivo, sobre essas plantas, como pode contribuir a favor do sistema produtivo.